diferente, não? Olá! Olá. Tudo bem com vocês? Tudo bem? Cadê beijo? Bom, hoje eu queria falar um pouquinho sobre alguma coisa que me incomoda às vezes quando eu tô me comunicando com a minha esposa, né? Que é o som dos animais, né? Eu fico com muita pena das criancinhas aqui da nossa família, né? Que é essa aqui que tá aparecendo. Dá um oi aqui. Oi ali. Né? Essa criança e tem mais uma menorzinha. Mais um menorzinho, né? Bom, quando vê um animal na rua, né? Aí a gente começa a querer ensinar o som. Aí viu um cachorro, né? Como é que o cachorro faz? Uau, Uau, uau. uau. Não. Au, au. Uau, uau. Au, au. Cadê o uau, uau? Não tem um uau, Tem uau, uau. Uau, uau. uau. Uau, uau. Uau, uau. Que uau, uau. Au, au. Próximo. Próximo é gato, né? Como é que o gato faz? Nha, nha. Tem que falar como é que o gato faz. Nha, nha. Nha, nha. Nha, nha. Nha, nha ou nha, nha? Qual a diferença? Nha, nha. Nha, nha. Nha, nha, nha. Nha, nha, nha. Só tá mudando a voz, mas tá falando a mesma coisa, pô. Não tem nada de diferente nisso daí. Nha, nha. Entendi. Bom, acho que pra gente é miau, miau, né? Miau, miau. Fazendo assim. Isso aqui. É Peppa. Peppa fala, oi, George. É bubu. Bubu. Porco faz bubu. Bu, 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 bu. Uhum. Porco? Bu, bu, bu. Porco não faz bubu. Mas Que bubu. isso? Bu, bu, bu. O que tem a ver com bubu? Tem nada. Mas como é que Mickey faz? Mickey. Tchu-tchu. Tchu-tchu. Não, é tchu-tchu. É rato? Uhum. Rato. É. E rato. Que? Rato. É pombo. É. Pombo em japonês fala rato, né? Rato. Pombo faz. Rato. Mas... Não sei. Rato popô. A gente para rato popô. Vai ter musiquinha. Popô. Rato popô. E vaca. Paca, paca, paca. Paca, paca, paca. Paca, paca, paca. Isso é vaca andando, mas o som dela, quando ela abre a boca. Faz bu. Ah, a gente para hi. Vaca? Isso é cavalo, pô. Sabe a diferença de animal não, mano? Vaca? Vaca que dá leite, cavalo é que você Boi, sobe em né? cima. Eu sei. Boi não dá leite. O leite que o boi dá, a gente não bebe não. Eu não bebo leite de boi não, mano. Tá doido, vai beber leite de boi. Vaca faz mo. Igual. Mo. Mó. Tem cavalo que é... Hihim. Eu não sei o som de cavalo. Né. Em inglês. Muito bom. Eu não consigo fazer... Mas qual animal? Macaco? Isso é mico, né? Mico A não é macaco? Mico é macaco, mas quando a gente fala macaco, normalmente imagina pelo menos macacaranha, alguma coisa, né? O maior. Aquele que toma banho de água quente lá no Monte Fuji. Nihonzaru? Não sei. Não sei. Tem diferença? Então é isso. Mas o que? Mas qual animal? Peixe. Peixe? Peixe faz barulho? Peixe nem faz barulho, mano. Não existe barulho de peixe. Você me Mas deixa não, fazer. glu. Não tem barulho, peixe não tem barulho.
morrendo, né? Tirou ele da água e tá tentando sobreviver. Acho que é isso, né? Acho que esses são os animais normalmente que a gente vê na rua. Passarinho geral, como é que faz? É piu-piu. Não é piu-piu? Piu-piu, piu-piu. Olha o piu-piu. Passarinho faz. Passarinho. Muito tempo não vi passarinho japonês. Passarinho japonês é aquele corvo, né? Faz... Fica assim, meio assim, né? Alguma coisa assim. Passarinho estranho. Então é isso, gente. Só pra vocês verem a diferença que é, né? Ensinar crianças o som de um animal, né? Aqui nessa casa. Né? A criança vai ficar maluca. Olha o passarinho. Vai piu, piu, tchaca, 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 piu, piu, tchaca, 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 tchaca. Né? Mas o que? O gato faz miau. Nha, nha. Miau, nha, nha. Neco. Pocotó, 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 pocotó. Pocotó é igual. Pocotó andando. Ok, a gente não faz essa, mas eu gostei. E Pocotó? A gente faz paca, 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 paca. Paca, paca. Bom, por hoje é só. Um beijo pra vocês. Manda beijo lá. Tchau. Tchau. Ah, antes que eu me esqueça, uma homenagem a Dani. Aí, Dani, pra você, que deu parabéns do meu sovaco, achou muito bonito. Tá aí, mais uma imagem do meu sovaco pra você, tá bom? Beijo. Tchau, tchau. Tchau.